em favor da equipe do Real Conjunto. 22 segundos de bola rolando hoje para você em toda a nossa cidade. Clima muito bom, sétima rodada aí do Peladão 2024, no oferecimento da Prefeitura Municipal de Tibiras. Já já vamos acionar o nosso repórter Romenig Couto, o nosso comentarista objetivo Lauro Júnior, para a expectativa desse primeiro dos cinco jogos da sétima rodada. É uma falta em favor da equipe do Real Conjunto, que está com uniformes de vermelho, calções azul, e o São Paulo Tricolor aí com camisas brancas, calções preto. A gente vê imagens aí. Ivanilson está ali, marcando a barreira, vai acionar ali o árbitro Chico Ivanilson. Vai partir o Real Conjunto. O Railton lançou na área, tira a zaga. Recupera a bola o time do Real Conjunto, vem pela direita. Freire, lateral em favor do Real Conjunto. Primeiros minutos, aliás, primeiro minuto de bola rolando para você aqui nesta manhã gostosa de... Olha, cruzamento na área, cabeçada. Josias só espiando. Gramado liso, hein? Sai jogando Josias com o Alisson. Faz a inversão ali pelo meio. Renan, o xerife do time do São Paulo. Toca no experiente Freire. Faz a inversão novamente com o Alisson. Toca a bola bonito São Paulo na sua defensiva. O Real Conjunto aperta ali. Recupera a bola, vem o Real. Olha a chance tentando. Pode ser um bom momento, escorregou. Olha a chance do gol. Quem sabe agora a bola batida para fora. Tiro de meta. É pressão do Real Conjunto, não deixa o São Paulo sair do jogo. Já estamos de volta ao vivo para toda Tibiras, para todo o Brasil. O nosso sinal da internet foi reconectado. Que bom. Vem o time do Real Conjunto. No Freire na chance do gol. Quem chega escorregou. O Alisson. Mais um passe errado. O São Paulo não consegue sair da intermediária. Railton domina a bola pelo meio. O campo está escorregadinho. Já é descalço, já é pelado, já é peladão, amigo. 2 minutos e meio de bola rolando para você ao vivo na sua telinha da Oitiba TV. Já já vamos começar a girar com o chat. Lá vem Diego. Olha o São Paulo chegando em cima. Espalma o goleirão. Dá o troco São Paulo, amigo. É lá em cá, o jogo começa a mil. Clima gostoso. Chovendo demais em Tibiras. O rio tá cheio, tá Itapecuru. O tempo do São Paulo. Freire pelo meio. Faz a inversão ali. Mais um passe errado. Malone. Renan. Zagueirão esperto. Hoje, 7 de abril, amigo. Tivemos aí, na última sexta-feira, o aniversário de 104 anos de emancipação política de nosso município. Em São Paulo, pela direita, tabelinha. Quem sabe agora a bola batida, tira a zaga. E agora vem contra-ataque, lá vem o Real Conjunto. São 3 contra 3, a bola lançada na área, Renan. É pressão, Laica. Já estamos ao vivo, viu, menino? A internet voltou, que bom. 3 minutos e 36. Olha a bola de longe, Josias. Bateu bom. Freire. E amigo, está jogando errado. Recupera a bola o time do Real Conjunto. 3 minutos e meio de bola rolando para você aqui na telinha da Oitiba. Em nome de Unitec Celulares e a saiteria da Dila. Foi na mão ali o Erlo. O juizão Vanilson Moana marcou corretamente. O Barcelona vai contra o Petrocan, diz aqui a internauta. Terceiro jogo. É, daqui a pouco tem clássico de líderes. Se o Barça empatar, se mantém na ponta. Se vencer, se isola ainda mais e garante a classificação para as semifinais. Se o Petrocan vencer, assume a ponta e fica a um passo do paraíso. Matematicamente, ambos ainda não estão classificados, né? Segundo o matemático Toussaint Frazão. Faz a inversão pela esquerda, direita o Alisson. Domina a bola, vem o São Paulo, tricolor, tricolaço. Tabelinha, bola muito forte, recupera. Na marcação ali, o Luiz Alberto chegou fazendo falta. O juizão Vanilson, que é tio do Luiz Moana ali. Marcou que foi aí, Romenig. Bom dia! Bom dia, Silvio. Bom dia a toda a equipe Oitiba TV e os nossos telespectadores. Estamos chegando para levar as emoções da sétima rodada do torneio de pelada mais charmoso da cidade, Humberto Carlos de Souza. Vanilson Moana marcou em cima do lance ali e, claro, a galera reclamou, mas existiu sim a falta e já vai ser cobrada, Silvio. Vai já ser cobrada pelo Alisson, lateral direito, camisa 13 do time do São Paulo.
Lançamento na área, afasta o perigo da zaga. Railton, sempre ele, pela defensiva. Puxa o contra-ataque com o Erlo, mulher habilidoso, deu uma cavadinha ali, lançou bonito. Olha o Real chegando, bola batida, mascada em cima da zaga. Repressão, Railton, ele bate bem na bola. Faz a versão aqui atrás com o Marlon. Olha só, cruzamento da Josias, o pequenino notável saiu e recuperou. 5 minutos e 42 segundos de bola rolando na telinha da Oitiba TV. São imagens ao vivaço para você em nosso canal do YouTube. Vem o São Paulo com o Alisson. Ele é ligeiro, tentou dar ali um golpe da vaca. Tiro de meta, Romenig. Tiro de meta. Ele tentou dar o famoso drible da vaca, não conseguiu. O campo está escorregadio. O goleiro já vai fazer a reposição de jogo, Silvio. Jamele Viana, que bora no povo. Que é das Flores aqui de Tibiras, está em Goiânia, já mandou aqui uma foto, Romenig, com o telão ligado no Oitiba. Esse YouTube. Oi. Só aproveitando que a bola saiu aqui, hoje em Parauapebas está acontecendo aquele torneio lá. Amizade, né? É o torneio da amizade que a gente anunciou durante as partidas da rodada passada. Que bom, né, rapaz? A gente reforça aqui o convite. Outra coisa, Romenig, o pessoal lá, o Elias, da Construir Forte. Ele, antes de acabar o peladão, ele vai vir aqui, vai dar uma entrevista conosco aqui ao vivo para reforçar o dia certo que vai começar lá a terceira Copa Timbiras, lá, Copa Timba. É tipo um peladão, né? E lá é homenagem à nossa cidade por ter essa colônia de bastante timbirenses lá em Paraupeba, trabalhando, morando, já se considerando também um cidadão paraupebense. Isso é muito importante, né? Para o futebol levar o nome da nossa cidade também em torneios afora. É isso mesmo, Silvio. Quem já está ligadinho com a gente aqui é o Derlan. Mandou bom dia, manda um alô aí, um abraço aí para a rapaziada, para toda a equipe Oitiba TV. Abraço, o alô tá dado aí. Falta, Silvio. Falta perigosa ali para o São Paulo. Vai levar cartão amarelo, parece o Luiz Moana, não. Quem foi ali, amigo? Vou confirmar, camisa. Vai ali, cabisbaixo. Em nome de Casa da Carne Lima, meu amigo Giovanni Magareff está ligado com a gente lá. E olha, não esquece meu nome. Hoje vai ter carne de todo jeito, carne gordinha, carne magra, para todos os aperitivos, viu? Hoje, dia de churrasco, domingão, com a família, assistindo aqui o Oitiba, bom demais. Ali, Freire e Gleibson, eles batem bem. Dois atletas experientes, com passagem pelo Guarani, pelo Petrocan. É uma falta perigosa em favor do São Paulo contra o gol do time do Real Conjunto. As equipes aí brigando lá embaixo para se afastar da zona de rebaixamento. Por enquanto, São Paulo está lá na lanterna. Segurando a lanterninha. É, rapaz, mas não condiz com o seu futebol, né, o São Paulo. Mas tem jogo, vamos lá, Gleibson. Ele bate bem, bateu rasteiro, afasta a zaga. No rebote, caiu por baixo ali, mascado. É um lá pra cá, um pra cá lá. E a bola vai sobrando ali para o time do Real Conjunto, que faz a falta. Freire recebe falta ali, não gostou. Ele falou com o Erlo ali, né. Um jogo muito faltoso, Romênio. Nem de 10 minutos já temos aí mais de 4 faltas aí, né? Lembrando que são 9, né? Pra time direto. Oi. Um fato interessante. O jogador do Real Conjunto, o jogador aqui fez a falta, né? E de imediato o treinador já chamou o cara. Falta normal de jogo. Falta normal de jogo, isso acontece. O treinador já mudou o cara, tipo como uma punição pela falta que fez. Verdade. Olha, em nome de Branco do Gesso, você que tá afim de trabalhos com gesso em geral, né? Temos aí forro de vários modelos. Branco do Gesso é o cara, viu, Romenig? Olha o Alisson, faz tabelinha com o Freire. Lá vem o São Paulo. É escanteio. Chegou com perigo. Branco do Gesso já está ligado aí ao vivasco com a gente. Está em casa deitado, diz que está acordando agora. Daqui a pouco vai estar aqui no Peladão ao vivo, com presença total. Abraço aí nosso parceiro Branco do Gesso. O Alisson cobrou o escanteio. Renan subiu demais. A bola sobrou. Vem o tricolor. Freire na área. Quem chega? Olha a chance do São Paulo. Afasta o perigo, Rian. Alisson novamente. Fez a inversão. Cruzamento. Afasta o perigo. Repressão. O São Paulo tenta. Rian chegou ali rasgando. Railton tentou fazer o lançamento. Freire foi esperto. Combateu ali o lançamento. Mas volta novamente com o time do Real Conjunto. 9 minutos e 50 segundos. Olha o Railton. Olha quem batendo o gol aí, viu, Romelinho? Pode se dar bem, porque a bola do gramado tá um pouco liso, viu? Ontem em Tibiras. Não foi aquela chuva torrencial, mas propício para deixar o gramado liso. Rian, camisa 14. Grandalhão. Lançou na área, a chance de Josias. Que defesa! Foi falta ali, não.
Olha aí, juiz entra correr. Lance normal. É pressão do Real Conjunto. Romenick, que lance! Lance realmente sensacional. E aí foi a grande oportunidade para o goleiro Josias mostrar toda a sua competência. A gente já estava se preparando aqui para anunciar e gritar o gol, mas ele foi lá e defendeu. Uma bola muito difícil, Silvio. Uma cabeçada em cima ali, ele fez a primeira, depois no segundo tempo tentou colar. O jogador esperto do Real Conjunto quase se dava bem fazendo o primeiro gol. Olha aí, Marlon, Luiz Moano aí fez falta ali, reclama com o Vanilson. Falta em favor do São Paulo. Exatamente, exatamente. É jogo. Marcou que... falta e o juizão bem em cima ali, marcou a falta e já chamou a atenção aí do jogador que cometeu a falta, exatamente o sobrinho dele, o Luiz. Devido ao replay, depois vai só confirmar se houve algum choque ali, uma falta de ataque em cima do goleirão Josias. Olha o Gleibson, ele bate bem, Rian na barreira ali. Camisa 2 bem, bateu ali, mascado, bateu mal, né? Tenta o contra-ataque, lá vem o time do Real Conjunto. Josias, não quis saber de fofoca, botou pro mato. Vamos acionar o nosso comentarista objetivo, já lá no Júnior, para falar desses primeiros 12 minutos praticamente de bola rolando. Já estamos com 11 e meio, né? Já o Lanjuno vai comentar aí a expectativa desse jogo e dos demais. Rian, em cima dele o Gleibson, marcação ferrenha. Faz a tabelinha ali com o Icarinho recuperado. O São Paulo tenta sair do prejuízo. Vem pela direita. Recupera a bola ali o Luiz Moana. Bem, Josias. Lauro Júnior, muito bom dia. Mais uma rodada, expectativa total. Jogo bastante pegado aqui entre os times que estão na parte de baixo. Olha o São Paulo chegando. Quem sabe agora o Diego. Ele é habilidoso. Diego faz a tabelinha aqui pela direita. Vem o tricolor, tricolaço. Olha a chance batida para fora. Lauro Júnior, muito bom dia. Seja bem-vindo. São Paulo e Real Conjunto. Um jogo bastante pegado, hein, Lauro? Silvio, bom dia torcedor, bom dia internautas, bom dia toda a equipe. Silvio, o jogo até agora surpreendente, né? Jogo muito bom, jogo eletrizante, é uma trocação, né? O Real Conjunto ataca, o São Paulo também ataca. E o torcedor que está aí na TV, ainda em casa, né? Está assistindo um bom início aqui da sétima rodada, né? Essas duas equipes, Silvio, brigam, né, por uma vaga ainda no G4, né? Exatamente. E também para não cair, né, isso? É verdade. Então é um jogo importantíssimo. Olha a bola aí, Josias recupera. Continua. Um jogo importantíssimo para as duas equipes que ainda almejam, né, uma vaga no G4 e também para fugir da zona da degola, não é isso? É verdade. Até porque o São Paulo hoje tem três decisões, né? O São Paulo ele pode até se classificar matematicamente. Olha a chance, vacilo na zaga. Opa, falta marcada aí, frontal, Romenig. E o juiz Chicão já vem com o cartão amarelo na mão, meu amigo, já na mão, sem apelação pro jogador. Foi uma falta realmente providencial, mas uma falta que merecia realmente o cartão amarelo. Puxou o jogador, fez passou a rasteira, como diz, né, Silvio? E aí evitou que poderia ser o primeiro gol da equipe do Real Conjunto, informando Mercearias. Informando Branco do Gesso, né, que está lá acompanhando a gente. Alô, Branco, bom dia, meu irmão. Sim, senhor. Então, o São Paulo é a situação mais difícil do São Paulo, né, para a classificação. Mas, então, está brigando para não cair, né? É, no momento é. Nesse momento, né? Vamos lá. Olha a bola batida de longe, Josias, um torpedo. Espalmou, repressão de longe novamente, para fora. Pressão total aí do Vermelhão, Romenig. Exatamente, mais uma vez o Josias foi o cara mais importante do lance, né? A barreira mal armada, o chute forte, próximo, e aí passou pela barreira, mas ele estava atento, pegou e evitou que poderia ser o primeiro gol da equipe do Real Conjunto, informando Melris Móveis e Melris Moda, Silvio. Então, Silvio, isso aí é um jogo decisivo que só vem pro São Paulo, né? Uma derrota do São Paulo aí. Já pode. Coloca a equipe em situação muito complicada, né? Vai ter que torcer até pro resultado, né, Silvio? Vencer os jogos por todo o resultado, né? Porque fica muito difícil, no caso, se concretize aí na derrota do São Paulo. Já para o conjunto mais tranquilo, né? Na questão de baixo, sim, mas ainda não é. O Paulo vence aí e já ultrapassa ele, né? E já... Mas está respirando melhor, né? Hoje está fora da zona, né? Tá respirando sem aparelhos. E o São Paulo está numa situação delicada, né? Eu gostei demais dessa aí.
tá respirando sem aparelho, gostei. Você é mesmo asfixiado aí, equipe. Olha o Real Conjunto chegando! A bola explodiu no paredão ali da zaga do time do São Paulo. É, amigo, é futebol é assim, tem as suas palavreações, né? Olha o Real Conjunto tentando ali, Railton, vem pela direita. Parece se formar nuvens aí, Rubenique. Cara, nobre. Exatamente, Silvio. Parece que vai ser aquele dia com o tempo fechado, né? E o calorzão aumenta, Silvio. Vem São Paulo pela esquerda. O tricolor tenta, cruzamento na área. Afasta o perigo, Railton. Agora sim, tenta puxar o contra-ataque. Lá vem o time do Real Conjunto dando a resposta. Rian foi pro ataque agora, hein? Camisa 14, grande o Rian. Ele é habilidoso, limpou, bateu, em cima da zaga! Essa bola tinha o endereço, o Gleibson salvou. O Josias parecia estar batido. É um lance de perigo, o Real Conjunto está melhor, né, Romenigo? Exatamente, olha, mais uma vez a equipe do São Paulo levou muita sorte. Foi um chute realmente e o jogador estava ali, o goleiro já estava vencido no lance, a bola bateu no zagueiro e saiu. Verdade, Railton bateu bem mascado pra fora. Foi. O Derlan aqui tá pedindo o link da transmissão. Quem é? Derlan, do Brasil, tá pedindo o link aqui da transmissão. Derlan, baixa, já o Jota vai mandar pra ti o link aí, do PV do Romenico, pra ele enviar pro Derlan, viu, Jota? Vamos aqui no chat, Francisco Mendes. Alô, Silvio, manda aí um abraço. Vou ver água, hein? Pro meu tio, lá em Vargem Grande. Alô Silvio, bom dia, estou aqui ligado em São Paulo, em Cotia, é o meu amigo Francisco Oliveira. Aí é um lateral não, já cobrado tiro de meta. Também quem está conectado com a gente é o Fernando Oliveira. Marcou falta ali, já é direto já. Muitas faltas, fica atento aí, viu, Rominico, nessas... É a primeira, né? O jogo muito mascado, muita faltinha, e aí o jogador não se atenta de que elas estão sendo... Direto agora? É. Pro São Paulo, né? Exatamente, pro São Paulo. Olha, muitas faltas. Primeira vez que eu tô vendo um tiro direto livre nessa competição. Depois de... Foi por 17 minutos. Ainda tem 3 minutos ainda. E o São Paulo já tem ali. Quem sabe pode abrir o placar, né? É dali. Esse é o tiro direto. Não tem esse tiro direto, não. É tiro direto, não é isso? É tiro direto. Não tem negócio de indireto, não. Isso aí não é pênalti, não? Não é muito perto, não? Não, não. É. Um pênalti mais elástico. Então vamos saber. Aí tem que ser o cara que bate. Olha o Gleibson. Batiu o Gleibson, bateu no gol. Toca a música. Gol. É do São Paulo. Gleibson, o experiente lateral direito. Cobrou um tiro livre direto. Abrindo o placar para o time do Tricolor. Rummenigge, um torpedo sem chances para o goleirão. Joga a luva, 1-0. Exatamente, é uma punição pelo excesso de falta. E a bola ali a 12 metros de distância, sem barreira. E ele foi lá, aproveitou muito bem o Gleibson e fez o primeiro gol da partida, abrindo a contagem dos gols aqui na 7ª edição do Peladão. Humberto Carlos de Souza informando a saiteria da Dila, Silvio. Quando o time do Real Conjunto estaria melhor em campo, Lauro Júnior, um balde de água fria nesse finalzinho do primeiro tempo. Isso aí é o pecado de se fazer faltas demais, hein, Lauro? Sim, mas essas faltas foram obrigadas a fazer devido ao volume de jogo do São Paulo. O São Paulo está espaçando, ele tem que atacar, né? atacar. E conseguiu, foi feliz, né? Conseguiu esse número de faltas aí excessivos, né? Extrapolou, aí é tiro livre direto, né? E não deu outro. O Gleibson, né? Gleibson não foi bobo, mandou pro fundo do barbante 1-0, para cá importantíssimo para as pretensões de São Paulo no torneio, viu, senhor? Rangel, cabidão entrou, faz também ali pela direita, lá vem o time do Real Conjunto, rasga Alisson, bateu em cima do adversário ali, é uma blitz em cima do time do Real Conjunto ali, a marcação do time do São Paulo, que sabe que uma vitória hoje vai lhe dar a chance de jogar menos. Vai ter dois grandes jogos aí com o time do G4. Viu? E outra coisa, tem que mudar agora o esquema de jogo, a forma de jogar. Não precisa mais se lançar de forma desordenada para o ataque. Né? Já fez 1-0, agora
é tranquilidade, fechar a casinha ali, arrumar o meio campo, sair com a bola, porque já conseguiram o objetivo, que foi fazer o gol. Esse 1-0 aí dá a vitória do São Paulo, né? Quando termina o primeiro tempo, conclui. É a hora do técnico dar aquela águazinha, né? Aquela água tranquilizadora de voltar com outro esquema de jogo. Você, Rubinho, alguma reportagem aí embaixo aí, nosso Rubinho? Enquanto o Rummenigge está ali atento, buscando ali algum... Oi. Para falar aí, fica à vontade, Rummenigge. Estamos aqui com... Vou falar com o Nilton César, que está aqui na comissão organizadora, aqui anotando as faltas. Nilton, foi a primeira, né? A falta foi o primeiro time a extrapolar as faltas e acabou sendo punido com o gol também, né, Nilton? Bom dia, Rummenigge. Bom dia a todos. O primeiro time que foi punido com a falta foi o Real Conjunto, né? Fez 8 faltas e pegou o gol. Infelizmente, pegou o gol. Um regulamento que ele pune exatamente o antijogo, né? Muita gente às vezes está sem entender, mas é exatamente para que o jogo ocorra sem esse tanto de interrupções de falta. É verdade, é corrido demais, aí é para evitar muitas faltas, jogadas violentas. Então foi botado 7 faltas na 8ª direto, e aí o Real Conjunto fez e foi punido, né? Parabéns à organização, né, que está coibindo a violência dentro de campo. O jogador, quando faz muita falta, é porque ele está, né, querendo o antijogo, querendo evitar que o adversário, né, prossiga e se dê bem nas jogadas, né, Lauro? É a regra, né, Rominho? É a regra é isso aí, né? O Nilton, o César, que faz esse trabalho, ele aplicou muito bem, olha, 7 faltas na próxima, direto. E os jogadores são avisados, né, quando acontece isso. Quando faz a 7ª falta, eles são avisados. E aí, aqui não respeitaram e se deram mal. Mas muitos jogadores, dando profissional, não sabem das regras, viu? Tem um cara que joga no profissional e não sabe nem a regra do impedimento. Infelizmente, acontece muito. Vai começar. Já cobrado. Batida de longe. Josias em 2 tempos. Ali pegou um susto, mas já cobrado. Já estamos aí com 7 segundos de bola rolando. Jogo promete, jogo corrido, hein? Briga na parte de baixo, já a gente vai dar uma atualizada aqui na tabela. Rangel no meio da bola. O pessoal tá pedindo aqui para tirar o áudio da torcida. Já foi tirado aqui, né? Vitor, o Josias vai agarrar muito. Tá agarrando aí. Maurício Lima, bom dia. Manda aí um alô aí para o Maurício e Esmeralda Rosinha Oliveira, ligados no Peladão. Victor Silvio, a menina mandou você tirar o áudio. Certo. Francisco Rodrigues, esse tipo de tiro de vileto, direto, falta pro Vila Nova, faltou pro Vila Nova. Estão reclamando aí uma situação que teve na rodada atrasada, se não me falha a memória. Vem o time do Real Conjunto. Se eu fizesse parte do Vila Nova, eu teria até levado, né? Os times têm que ficar de olho nisso aí. Essa tem que estar de olho. Agora, a comissão técnica ainda não reclamou. Passou batido, né? Você tem que estar notando aí o pessoal do banco de reserva, né? Tem que ter alguém para ficar notando, não só faltas, como cartões amarelos, que já tem, que não tem. O jogador que pega o cartão amarelo, eu vejo que ele pode pegar o segundo cartão amarelo, né? É isso? Lauro e Rummenigge, uma pergunta para o Nilton aí. Essas faltas, elas são eliminadas no primeiro tempo, segundo tempo começa tudo de novo ou continua? Se qualquer falta for fazer agora no time do Real Conjunto, vai ser punido, não? Oi. Falar com o Nilton César aqui. Nilton, as faltas cometidas no primeiro tempo, elas são eliminadas para a segunda etapa, não é isso? Com certeza. No primeiro tempo aí, pro segundo tempo é tudo zerado. Começa do zero de novo. Aí, a informação da mesa aqui. Beleza, obrigado. Tá baixando aqui o microfone do Júlio Baixo, que ele está falando distante, fala mais próximo. Exatamente, vamos arrumar um daqueles do Silvio Santos para ele. Mas olha só vocês. Ei, olha, Silvio. Oi. Olha, arrumar um daqueles do Silvio Santos para ele, que amarra no gogó. Olha o Real Conjunto tentando ali, Josias, golpe de vista, deixou a criança deitar ali no gramado e já vai para o jogo novamente. 2 minutos e meio, já vamos dar uma girada em nossos patrocinadores. Porque bicho aqui não dá nem para respirar. O São Paulo tenta, chegava ali o goleiro. Júlio Batistala entrou no jogo ali. Ele é um veterano habilidoso, hein? Acima dos seus 40 anos. Dando show no meio da garotada aí. Ele em frente do São Paulo, hein? Tem essa experiência aí. E tá
nesse momento dando certo aí. Mas o São Paulo é uma situação complicada, mas está vencendo. Meu tricolor, Júnior. Faz tabelinha ali, amigo. O camisa 3 do São Paulo ali. Passou perto. É o Daniel. Né? Parece que teve um desvio, né? E realmente houve desvio. Escanteio, senhor. Quero ver no replay se teve ou não, mas muita reclamação do time do Real Conjunto. Pra mim aqui ficou claro, o Apo Vanilson já estava todos se preparando para o time de meta, ele deu escanteio, ele realmente foi escanteio. Olha esse nosso ferro no meio de pede desculpa aos internautas aí, é devido aqui o campo ter a iluminação pública e o esporte deles. Olha o São Paulo tentando, Grêmio novamente, bate forte, bateu em cima, Mascate, escorregou ali a zaga, o Real Conjunto tenta, Rangel. Ele ali, o camisa 15 do time do Real Conjunto, que é justamente Biel. Três minutos de bola rolando. São Paulo tenta sair. 1-0, vê se o tricolor da telinha da Ultima para você. Manda aqui um forte abraço ao Zey Zaidan Salles. Alô, Gerivan, quero um gol teu hoje, hein? Marilcio Lima, Gustavo e Clarinha ligados no Peladão. José Luiz Gomes, bom dia, Quilo aqui. Daqui a pouco expectativa aí para mais jogos, hein? Clássico entre líder e vice-líder, Barcelona e Petrocan. Jogão, hein, Lauro? Ah, jogão aí. Muitas emoções aí nessa sétima rodada. Uma rodada importantíssima. Ah, daqui para frente todas as rodadas são importantes. Porque já agora já é a briga para não cair e para buscar a vaga no G4. Todos os jogos agora são importantes. Olha o goleirão, cruzou ali a bola e agora deixou desprevenida ali a defesa. E ele vai ali tentando de bicicleta. Botou para lateral, mas o goleirão. Tem que fazer uma acrobacia ali, viu, senhor? Gabriel, goleirão do time do Real Conjunto ali. Rapaz, tem que fazer uma acrobacia aqui. Agora não sei porque o goleiro vai cobrar uma falta lá na defesa. É onde Rogério sempre. É o Fernando, goleiro, número 12. Porque aqui o Gabriel, número 1 aqui. Tentativa boa, viu, senhor? Coisa diferente, né? O goleiro indo pra frente, o goleiro tentando fazer o gol, falta, né, senhor? Gostei, qual é o nome dele aí, do goleirão? O Fernando. Parabéns. Só ratificando aqui, a camisa 12, o camisa 1 é o Gabriel, deve ser o reserva. Pela tentativa diferente, né? O goleiro fica só cansado, fica ali, né, amigo? Olha o São Paulo tentando de longe, Fernando, por um reflexo, um torpedo de novo, afasta a zaga, repressão do tricolor, hein, amigo, caiu de mau jeito ali, parece ter sentido ali a tíbia, Juizão tá de fora, tá tudo bem, já cobrado, Levi Freire, Juizão quer jogo, Luiz Fernando, Luiz Augusto, e agora, amigo, é contra-ataque do time do Real Conjunto. Freire, experiente veterano, recupera a bola ali, não deixou ali o Matheus passar por ele. Vem o time do Real Conjunto. Marlon tá com a 6 aí, que tá com a 2 aqui. Chute bonito, né, Silvio? Esse só é um assunto que tá repercutindo muito no mundo inteiro. É, o Elon Musk, né, ele acaba de postar nas suas redes sociais... reclamando do Alexandre de Moraes, que segundo ele está perseguindo, está querendo impor uma ditadura nas redes sociais, limitando as pessoas que podem ou não participar. E segundo ele, ele não vai cumprir as multas impostas pelo magistrado e também não vai mais tirar ninguém do Twitter, segundo ele. Que balbúrdia, né? Está aí o Rummenigge bem atento nas notícias também do nosso planeta, né? Do nosso Brasil. Enfim, aqui assim... É notícia, entretenimento, divulgação e muita narração ao vivaço na telinha da Oitiba TV. São Paulo... Esse negócio complicado, viu, rapaz? Esse negócio de internet, viu? É verdade. Olha o São Paulo tentando a bola batida pra fora! O São Paulo agora tá se impondo aí, Lauro Júnior. 7 minutos. O São Paulo fez o gol, filho, e botou a cabeça no lugar, não tá mais aquele. Aquele time está atacando de forma aleatória aí, tentando fazer um gol de qualquer maneira, mas podendo levar outro, né? E o São Paulo agora mais tranquilo na busca do segundo gol e a coisa virou, né? Agora o Real Conjunto é que está correndo atrás do prejuízo, não é isso? Em nome de Postos Pressal 1, 2 e 3, quem está ligadinho com a gente no melhor posto da cidade é o meu amigo Eri Velton, flamenguista.
Erivelto, que é torcedor do Real Conjunto, que estamos ligados aqui em 3D, no posto telão, no posto pressão ali 3, próximo à Praça do Relógio. Olha o São Paulo, vem com o Freire, tentando fazer o segundo, são três na marcação, Freire conseguiu arrumar uma brecha ali, olha Júnior Batistala, ele habilita os bate bem, tentou puxar ali para o direito, deu uma escorregada, Rangel domina a bola, sai jogando, é contra-ataque, lá vem o Erlon, o camisa 8, Luizinho fez a falta ali. Foi providencial, né, não tinha mais o que fazer, só a falta, foi exatamente isso que ele fez. Né, chegou ali um pouquinho atrasado, o jogador estava em progressão em direção ao gol e acabou, né, fazendo a falta. Eu quero mandar um alô e um abraço para o advogado criminalista Johnny Baia e para a sua esposa Leninha. Leninha, eu peguei uma pressão da Leninha, ela disse, olha, o Johnny Baia tem esposa, você manda alô só para o Johnny Baia. Ô Leninha, grande abraço, rapaz, você é uma pessoa maravilhosa, grande abraço para você e para nosso querido doutor Johnny Baia. Olha, Silvio, pode evitar o gol aí do Real Conjunto agora, né? Chance muito boa aí pro Real Conjunto. É uma falta perigosa, tabelinha. Bateu em cima da zaga ali. E Silvio, só complementando a informação que eu falava ainda há pouco sobre a questão do Elon Musk, esse assunto foi o mais comentado durante a semana passada nos Estados Unidos, essa situação do judiciário brasileiro tá querendo tirar as pessoas, né? Qualquer comentário, tirar. E ele ameaçou até fechar o Twitter no Brasil. Que balbúrdia! Mas isso é um assunto importantíssimo, viu, amigo? Que as pessoas agora, depois da internet, muitos perderam a vergonha de falar qualquer coisa. Não pode ser assim, né? Você tem que usar as redes sociais, mas tem que saber como usar. É uma ferramenta excelente. A internet hoje, para mim, é o maior veículo de comunicação hoje. Agora você não pode chegar lá e botar qualquer conteúdo que venha denegrir a imagem das pessoas, principalmente com questão de fake news, né? Exatamente, Lauro. Tem que ter regra, cara, não pode ser assim. E, Lauro, em relação a esse assunto, os especialistas já alegam que tem uma já tem lei para coibir isso, mas na justiça comum. Você se sentiu prejudicado, procure a justiça comum. Exatamente. E você vai lá e a pessoa é obrigada a provar. Caso não prova, vai ser processada e aí a lei vai dizer o que vai acontecer com ela. Não. Júnior, cobrança em cima da zaga. Vai tentar sair ali, recupera o time do Real Conjunto. Sim, não, amigo, você fala sim, qualquer coisa, só complementando, Lauro. Sim, e aí, segundo os especialistas, não é assunto para ir de cara logo para o STF. E o STF não pode intervir numa ação que não é diretamente assunto dele. Ela tem que passar pela primeira instância, né, para poder chegar até lá. Exatamente. Vem o São Paulo. O Alisson tentava ali pela esquerda. Afasta o perigo do time do Real Conjunto, 10 minutos e meio. A questão do Brasil também, amigo, que os donos de rádio, eles usam as rádios em benefício próprio, né? O cara, a televisão é dele, ele bota o que quer, a rádio é dele, ele fala o que quer também. Isso aí é outra coisa que tem que ser regulamentada no Brasil. Ah, porque tem uma rádio, a rádio é minha, então escolhendo as pessoas, neguinho as pessoas. Né? Isso também, a comunicação do Brasil ela tem que ser organizada, aquele negócio está muito bagunçado, principalmente em termos de política, né? Você quer acabar com política, você pode falar, fala coisas que não devia falar, coisas erradas, sem direito de resposta. É isso que acontece no Brasil hoje, viu, Renato? É o grande Elton Musk. Elton Musk? Nome estranho, né? Olha aí, Gleibson, já fez um lançamento de longe. Fernando no rebote, afasta a zaga. Lauro Júnior agora falando aqui de pé, já, porque o Freire vem, inversão pela esquerda. Olha o Gleibson, ele já fez um de tiro de livre direto, vem o goleirão, espalmou pra fora. Que bateu com consciência, tentou tirar o goleiro da jogada, batendo no canto oposto, mas o goleiro estava atento, ficou ali pertinho, diga, conseguiu mandar esperto, pela linha de fundo. O goleiro é esperto, ele vai, bate falta, defende. Olha o Freire, batida! Toca a música! É do São Paulo, Freire. No rebote ele bateu no cantinho sem chances para o Fernando, ampliando para o tricolor 2-0, Romenig. Olha, se não foi o gol mais bonito até o momento,
foi um deles. Uma jogada realmente com muita dificuldade para ser executada, mas a gente sabe que o Freire é um jogador muito competente e ele foi lá com toda a dificuldade possível, fez um golaço e o goleiro não pôde fazer absolutamente nada a não ser lamentar o gol do jogador Freire. E aí agora a equipe do São Paulo aumenta 2-0, informando Branco do Gesso e Paulinho Pinturas. Ô Menique, se não foi o mais bonito, também não foi o mais feio não, viu? Que foi o segundo da rodada. Agora Romenig, Lano Júnior, amigos internautas, o São Paulo vai se libertando dos aparelhos. Com esse resultado, vai indo a 7 pontos. Não, a equipe médica já está se preparando até para assinar a alta dele, viu? E o São Paulo e o Real Conjunto que está entrando nessa onda aí, viu? Ah, é um vai e vem de aparelhagens. Já estão preparando a internação do Real Conjunto. Viu? Marlon na cobrança. Lá vem o Real Conjunto tentando a cabeçada para fora. Oferecimento vereadora Maria do Lesuí. Secretário Paulo Vinícius, secretário do Lesuí Mouzinho, também Ozi, com a gente na transmissão, são os nossos anunciadores. Já já a gente vai dar uma passada aqui em todos na telinha. Oi, Silvio. Oi. Ela pediu pra gente pronunciar Ozi. É Ozi, né? Ozi. Quem tá aqui com a gente é o Branco do Gesso, aquela investigação que a gente tava fazendo para saber o que tanto ele faz lá no povoado Três Bocas, tá aqui e a nossa comissão já tá em cima para descobrir o que é que ele tanto faz para lá. É, já já. Vem, Gleibson. São Paulo gostou do jogo. Domina o segundo tempo. São Paulo, Lauro Júnior. Olha o Renan. E agora com esse resultado aí, Lauro Júnior, o Real Conjunto, abre-se o alerta, porque tem 6 pontos e vai sendo ultrapassado pelo Lanterna São Paulo, que não é mais o Lanterna por enquanto. Nem que se perder. Vamos já já. Olha o Real Conjunto tentando. Josias faz uma grande defesa. Sensacional. Um monstro. É escanteio, o Real Conjunto tá vivo. Faltam 5 minutos e meio. Olha o Real tentando a cabeçada pra fora. E Silvio, oi. Hoje, sem dúvida nenhuma, sem medo de errar, eu posso afirmar que o Josias é o melhor jogador da partida. Salvou bolas ali difíceis demais. E pode ter certeza, pelos chutes e as oportunidades criadas pela equipe do Real Conjunto, o placar já poderia estar bem avançado. Por conta dele. Ele tá credenciado aí, menino, até pra... Olha o São Paulo chegando. Olha o Júnior Botistella, bola batida. Salva Fernando. Inacreditável esse gol perdido. E agora puxa o contratado com o Marlon. Lá vem Mateuzinho. Ele é bom. Tabelinha. Marlon chegando. Foi desarmado ali pelo Renan. Repressão. O jogo é bom. Ganha ânimo. Faltando 5 minutos. Que jogo, amigo. Eu digo, ele tá credenciado para ser quem sabe aí, o melhor goleiro do torneio, né? Porque nós temos o Alan, que é um bom goleiro, mas o Alan não está sendo tão exigido, porque a zaga do Petrocan é muito boa, né? É verdade. Mas aí, ó, você foi muito feliz aí, o Josias, ele não é aquela estatura, aquele goleiro que tem uma estatura. 1,80 acima, né? 1,80 e tal, mas ele faz, né? Ele tem uma elasticidade impressionante e ele já salvou esse time do São Paulo aí. Se o São Paulo está na posição que está, é graça. Não tem culpa. Vamos lá. Olha o Marlon, cruzamento! Luiz Moana tentou ali, pediu ali o juizão, marcou tiro de meta. Então, voltando aqui ao caso, rapidinho, o São Paulo vai pegar o Mutirão. O Mutirão hoje é o vice-lanterna, na próxima rodada. É uma situação complicada. E o Real Conjunto pode até amanhecer na lanterna nessa rodada aqui, dependendo aí de se Mutirão e Arsenal vencerem, viu? Olha a situação do Real Conjunto que estava, por enquanto, tranquila no Júnior. Pode se virar um pesadelo. Só lembrando que essas duas equipes aí foram as que subiram, né? Ah, é, bem lembrado, Lauro Júnior. Bem lembrado mesmo. Hoje o Real Conjunto não tá aquele time pegador, né? Aguerrido, né? Então o São Paulo veio por tudo ou nada. É, exatamente, já fez partida. Olha o Freire! Batida de longe pra fora. E Silvio, oi. Quem tá acompanhando a gente lá em São Luís, foi fazer uma cirurgia nos olhos, né? A dona Maria Quintino, mas já fez a cirurgia, já tá podendo assistir televisão. E ela lá com certeza já tá se preparando para daqui a pouco assistir Barcelona e Petrocan. Alô, Maria Quintino, nosso abraço. Rapaz, olha, aí o time do Barcelona agora que vai sofrer, porque se ela não tava enxergando bem, já cobrava daquele jeito, imagina agora ela... enxergando 100%, viu? É verdade, Lauro. Manda aqui um forte abraço ao Edinaldo Silva lá em Codó, Maranhão. Pedrinho Filho. Pedrinho Filho, toda essa equipe de locutores esportivos lá na nossa cidade, Codó. Grande Cobra, né? Cobra também ligado com a gente, o Vigia topado, não perde uma. Olha o Gleibson, tá bem no campo hoje, o melhor jogador em campo é meu Gleibson hoje, olha ele aí. Pode fazer o terceiro, salva! Fernando também um bom goleiro, viu?
Esse Fernando aí, olha aí, o time tá dando tudo que pode aí, o time do São Paulo, que sabe que essa vitória pode praticamente selar a sua vaga na elite, porque o Real Conjunto, Lauro e Romenig, na próxima rodada vai pegar o Napoli. Exatamente. Esse lance curioso, bem aqui na frente. O Freire está usando de toda a sua malandragem do futebol para irritar os meninos do time adversário. Pegou a bola aqui, mesmo sabendo que não era arremesso em favor do time dele. E aí o jogador veio por cima e disse: calma, filho, calma, que pressa. É, o Marlon, que é filho do Pereirinha, que está assistindo a gente aí, tem idade de ser filho do Freire, para tu ver como essas gerações aí de futebol aqui em Timbiras. Bom oferecimento, Unitec Celulares, Açaí Trinidad Dira. Da Dila, Melos Modas, Melos Móveis, vereador Alex Rocha, vereador Luiz Pintor e Paulinho Pinturas. Um abraço, meu amigo Paulinho. Olha o Matheus, camisa 10. É uma falta perigosa. Quem sabe um golzinho aí lá no Vune poderia mudar toda a estatística aí do... todo panorama. Matheus, cruzamento, tira a faixa, Renan. Quem chega? Olha o time do Real tentando. É pressão. 2-0, vence São Paulo. Olha o Real Conjunto tentava. E agora, amigo? O contra-ataque pode ser perigoso. Vem Freire, com a sua experiência. 18,5. Júnior Batistala. Olha a pressão. Lá vem o time de São Paulo tentando fazer o terceiro. Falta! Para cartão, e o juiz Vanilson já puxou o cartão. O Júnior Batistala não entendeu o que aconteceu da jogada. O Júnior Batistala sofreu a falta, mas a bola sobrou para o time dele. E o companheiro dele partiu com a bola dominada. O juiz fez certo. Deu a lei da vantagem. Entendeu? E aí acabou sendo amarelado porque foi com reclamação muito forte para cima do juiz. E em seguida, o jogador da equipe do Real Conjunto também sofreu cartão amarelo. Quatro domingos, levou cartão amarelo aí. Então quer dizer que o Júnior foi reclamar, mas que a boca recebe a falta. É o que, Silvio, isso aí? É o domingo, isso aqui. Não, estou dizendo, mas o que é? É uma balbúrdia? É uma balbúrdia. Luiz já cobrado. Tentava ali o São Paulo chegando, bateu em cima. 19-20. Cartão amarelo por 4, camisa 4, domingos, da equipe do Real. Vem o time do Real tentando diminuir a chance. Afasta o perigo, Renan. E Silvio, hoje para fazer gol no Josias, só se o jogador entrar com bola e tudo. É, tá complicado. O Real tenta. Cruzamento na área. Olha a chance, a bola tinha endereço. Afasta o perigo, Luiz Augusto. Mauro Júnior agora tem que fazer mais nada, né? Perdendo por 2, perdendo por 3, né? Agora praticamente vai encerrar o jogo, já chegar a 20 minutos praticamente. E São Paulo fizer, o Real Conjunto fizer um gol, aí o árbitro acaba o jogo. Então, a vitória do São Paulo já está concretizada. Sim. Agora é uma vitória mesmo, digo assim, da garra, da determinação, o time entendeu que precisava ganhar, não fez corpo mole e está ganhando o jogo, né? Muito bem. Solidário, né? Correu o risco, podia, na tentativa de fazer um gol, tomar, levar um gol, mas eles optaram por ir para o ataque. Isso é importante para o esporte, né? Muito legal. Gente. E o Real Conjunto vem tentando fazer um golzinho, que cada gol é importante nessa competição, amigo. Saldo de gols, tanto eles positivo como o débito é importante. E Silvio, oi. Ainda não providenciaram o microfone do Silvio Santos para o Lauro Júnior? Eu acho que o problema mesmo do microfone, porque eu tô quase com ele aqui dentro da boca. Eu também tô achando um pouco senão... cabisbaixo a voz. Ô, Lauro. O senhor tá bem aqui na minha frente, tá vendo que... Tem um vozeirão aí. Mais próximo que esse aqui, não é, Salão do Giovanni, com a gente. Também acompanhando aí. Tem dia que o microfone também, rapaz, fica chateado com a gente, alguma coisa, né? Dia domingo. Olha o Real tentando. Lindo lance, Renan no carrinho, bota pra fora, recupera, lá vem Erlo, o time do Real Conjunto tenta fazer o golzinho aí, o juizão assinalou em quantos minutos aí não, né, amigo? Não prestou atenção. Ainda não. Olha o Júnior Batistala, ele e Diego, o Diego tá apagado do jogo, né, o Diego parece que ainda não fez gol nessa competição, se não me falha a memória, porque lá vem o Real Conjunto, Vini, amigo, e termina o jogo! Enquanto o Romini procura alguém, eu vou dar uma faturada aqui, ó. Em nome de Timbiras Agropecuária. Isso, chama ali, ó. Timbiras Agropecuária e Nenezinho do Lázaro. Salão Giovanni, corte de cabelo. Giovanni Magareff também na Casa da Carne. Lima, lá no Mercado Central. Casa Mendes, Vitinho Lima, Macarronada. Hora do lanche, Posto Galileu. O melhor posto da cidade. Lesui Mozinho e marido Lesui. Potência Betis e Betis Bola. Posto Pressão. Paulinho Pinturas, Branco do Gesso. Vereador e professor Manuel. Vereador Junão. Carmen Frazão, vereadora. Aliança Frima, Dr. Bel. Igor Contador. Com você, Romenig. Já o Romenig vai
Oi, está se aproximando aqui o Freire, para a gente conversar com o Freire. Queria falar também com o goleiro, o Josias, mas ele já deve ter saído. Vou se aproximar mais aqui da câmera, Freire. A galera que está em casa, aqui na câmera ali, viu? Beleza, fica de olho na câmera lá, tá? Oi. Olha os gols lá, olha os gols. Beleza. Então tá aqui, Freire, você fez um gol bonito, e eu comentava se não foi o mais bonito da competição, mas foi um dos. E eu falava do grau de dificuldade que você conseguiu pegar a bola ali, e aí foi indefensável pro goleiro ali, um gol de muita felicidade. Bom dia, Rominho. Fui feliz no arremate ali, né? Peguei bonito na bola, saiu o gol. Pude ajudar meu time a sair dessa situação que a gente tá no último já. Uma situação precária, né? Graças a... Agora, Freire, a galera falava ali do seu fôlego, né? Tá realmente aí, no meio dos meninos aí, mas dando conta do recado. Será que não tenha sido porque foi criado na Papa do Açaí? Diretamente lá, pô. Ali, mas tem ele. O açaí dá uma energia da porra. Mas a gente se prepara pra chegar nessa idade, né? É um prazer estar aqui no meio da molecada jogando esse futebol aí. Sadio demais, esse lazer. É bom demais pra todos os dias. Beleza, parabéns pela vitória. Tem açaí, bacaba e Jussara, né? É, exatamente, seu. Os três aí. Eu quero só açaí, registrar. Jussara e bacaba. Queremos registrar aqui a presença do Zé Mário, está aqui com a gente. A galera aqui toda já. Daqui a pouco vou lotar as dependências aqui, né? Do campo, ali as laterais. A galera começa a chegar. Daqui a pouco o público vai estar melhor, com certeza. Jotor.